Seus homens devem estar em posição. Acenda a tocha. É agora. Sabia que eles iam conseguir. Olha aquele fogo! Temos que ser rápidos. Peguem um remo. Não acredito que ninguém tentou nos deter. Seus homens distraíram a tripulação também. Procure pela comida. Nunca imaginei que o nosso duelo incomodava tanto. Agora sabe. Não, sem sorte. Devia ter me dito antes. A vida nos levou por caminhos diferentes. Enfim, isso foi muito bem. Sem comida? Alguma comida? Nada aqui. Talvez no próximo navio. Ouviu isso? São uns 4 ou 5 caras. Não dá pra passar. Surpreenda-os. Saudações. Belo navio. Temos que ir rápido. Arqueiros do navio seguiram. Trouxe seu arco. Você não? Dei aos meus homens. Oxo! Mais mongóis. Pegue eles! Se não está aqui, tem que estar no outro navio. Vasculhe por aqui. Vou olhar o outro. Cuidado.
Bavgagar Trogorovichus. It gives us a sword. Martiliquet! Sem planos de batalha. Melhor achar o Ryuzo. Nenhum sinal de comida. Tem que ter alguma coisa. Toda a comida que nos roubaram. Ryuzo! Nunca desisto! Já enfrentei piores. Não vou cair. Teria acabado com ele se você não tivesse aparecido. Eu sei. Você viu o tamanho dele? Foi pra lá que a nossa comida foi. Estão queimando a comida! Ryuzo, temos que ir. Você sabe nadar? O fogo está vindo! Pule! Vamos despistá-los. Ainda estão atrás de nós. Tem um bom esconderijo ali na frente. Eu prometi aos meus homens que os alimentaria e voltarei sem nada. Acharemos uma forma. Mas vou perder mais quantos até lá? Encontrei algo que pode ajudar. Planos de batalha. Mostraram rotas de provisão? Tem um mapa numa página. Já é algo. Me dê ela. Faremos isso juntos. Você já tem seus problemas. E eu sou o líder deles. Preciso disso, Jim. E eu de você. No Castelo Kaneda. E você terá. Não deixe que o vejam. Digo o mesmo. Preciso encontrar Yuna.
Vamos sair dessa. Rápido, Inê! Pedir ajuda. Farto de lutar. Juro que ouvi algo. É bom olhar. Esse é o meu Inê. Lido com metal, madeira e tecido. Sou grato a você. Trabalho com qualquer armadura. Há algo para cada tipo de armadura. Só
tenho coisas úteis. Permita que eu mantenha sua katana leve e afiada. Equilibrada, afiada e mortal. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. É uma honra servir. Mais para fazer essas melhorias. Até. Não durmo desde que ouvi falar dos mascarados, escondidos nas florestas de bambu de Ryoshi. Já há muito a temer para se preocupar com lendas. Não é lenda, senhor. Eles dizem que são protetores do grande arco de Uchitsune. Descanse. Vou descobrir quem esses mascarados realmente são. O músico das termas de Ryoshi pode contar mais. Mas cuidado, senhor. Alguns acreditam que a maldição de Uchitsune ainda existe. Dizendo o que querem ouvir. Alguns estão chamando você de fantasma. Porque você plantou isso na cabeça deles. Essas pessoas ficam porque acreditam em você. Deviam acreditar nos samurais. Para eles, você é os dois. Quando o Lorde Shimura estiver livre, não terão que depositar a fé em lendas. Talvez. O Taka está até suando com o serviço que deu a ele. Não quer decepcionar. Vamos ver como está indo. Você procurava por guerreiros para salvar seu tio. Teve sorte? Até tive. O sensei Ishikawa e a senhora Masako Adachi ainda vivem. Eles têm seus próprios problemas, mas quando a hora chegar, vão ajudar. Um arqueiro e uma mulher nobre. Acha que isso basta? Por isso, contratei os chapéus de palha. O novo líder deles é um velho amigo meu. Bom, parece que tem toda a ajuda que precisa. Vai se juntar a nós? Eu não sei. Alguém pode ajudar com isso? Eu vou. Vá ver o Taka. Nos falamos depois. Senhor, acabei de terminar.
Obrigado pela paciência, senhor. Nossa. Um gancho de ferro com uma corda presa na base. Você pode usá-lo para escalar e alcançar as coisas. E ele me aguenta? Eu mesmo testei. Eu chamo de Kaginawa. É perfeito. Devo-lhe essa. Não. É um presente. Tenho minha irmã, minha casa, minha vida. Isso basta. Obrigado, Taka. Jin! Cadê você? Ryuzo? Jin! Jin Sakai! Alguém viu um samurai? Eu sei que está aqui! Procurei você por toda parte. Os mongóis capturaram meus melhores. Contava com eles para libertar Lord Shimura. Jin, se não fizermos nada, eles vão morrer. E o seu tio vai continuar preso. Onde estão? Presos, perto do Forte Atari. Certo, Ryuzo. Vamos ver o que faremos. Disse que estão em celas perto do Forte Atate. Mas onde? Na verdade, as celas estão dentro do forte. No topo de um penhasco. Como vamos libertar sua gente de lá? Ainda tenho alguns homens comigo. Estão esperando numa encruzilhada aqui perto. Precisamos de mais espadas. Vá na frente. Lembra do mapa que me deu? O que mostrava as rotas dos mongóis. Achou comida? Achei. Comida muito bem protegida. Guardas demais para os seus melhores homens? Os desgraçados nos cercaram. Eu quase não consegui fugir. Tem certeza de que os homens estão vivos? Ouvi eles cantando ontem à noite. Fico surpreso que os mongóis deixaram. Eu também. São bons cantores. Deve prestar mais do que ser mercenário. Não escolhi essa vida. Foi o que me sobrou depois do duelo. Ah, no torneio do Lorde Nagao. Nunca falamos sobre isso. Antes de duelarmos, convidei os comandantes de todos os clãs para assistir. Me atacou como se eu fosse um inimigo mortal. Quase quebrou meu braço. Perdão. Era meu primeiro torneio. Acabei me deixando levar. Mas é claro. Todos os samurais da ilha queriam conhecer o sobrinho do Tito. Nunca pensei por esse lado. Você nasceu um Lorde, Sakai. Aquele torneio era minha única chance de ganhar atenção, ter servido a um Lorde, me tornado samurai. Devia ter vindo a mim. Eu teria contratado você. Porque ninguém mais teria? Não. Eu tinha que provar meu valor. Podia ter me dito isso antes. Pois é, podia. Alguém Komatsu o chamou de um fantasma. Lorde Sakai não era bom o bastante? O que foi? Tem medo que eu fique mais famoso que você? Cadê o Hiro e o Shinzo? Foram embora. E não vão voltar. Covardes! Fugindo. Depois de tudo que fiz para protegê-los. Ainda podemos salvar seus homens. Já trabalhei com menos. Eu já os perdi para mongóis. Doença, fome. Mas isso nunca. São fracos. Não é culpa sua. Mais alguém quer ir embora? Já vai escurecer. Pronto para ir para Forte Atate? Vamos pensar em como libertar seus homens no caminho.
Chapéus de palha! Vão! Forte, Atate. É lá que eles prenderam meus homens. Qual é seu plano de resgate? Meu plano? Foi você quem nos colocou naquele navio mongol. Só tem uma entrada pro forte. E ela vai estar bem protegida. Preciso entrar. Aqui! Forte, Atate. É lá que eles prenderam meus homens. Qual é seu plano de resgate? Meu plano? Foi você quem nos colocou naquele navio mongol. Só tem uma entrada pro forte. E ela vai estar bem protegida. Preciso entrar sem ser visto. Os mongóis não vão vigiar os penhascos atrás do forte. Vou escalar e passar pelo muro. Como? Você é metade macaco? Eu tenho algo para me ajudar. Vou soltar seus homens. Quando estiver com eles, vou disparar um alarme. É o sinal para você entrar. E acabar com os mongóis entre nós. Viu? Sabia que você teria um plano. Vou subir por esse lado do penhasco. Fique escondido até eu dar o sinal. Boa sorte. Não caia. Vamos, Inhei. Não tem como saltar. Mas Taka disse que esse gancho suporta o meu peso. Estou gostando desse gancho. Acho que posso me balançar para atravessar. Taka, lhe devo uma. Devo achar os homens do Ryuzo. Estão mesmo cantando. Parece que estão presos por todo o forte. Thank you.
Uriuzou tá aqui? Vim por ele. Sabia que não ia nos deixar. Lord Sakai, que bom que estão bem. Agora melhorei. O quê? Como? Se prepare para lutar. Vá na frente. Aqui. Estamos prontos aqui. Hora de abrir o portão. Acabe com eles! Morro, desgraçado! É agora! Lutem pela liberdade! Ah!
não me matar! Por favor! Temos que lutar! Viva Ryuzo! É! Sabia que não ia nos esquecer. De novo. Apostamos quanto tempo demoraria para você nos libertar. Eu perdi. Espero que tenha trazido isso aqui. Não vai acreditar nisso. Não faz o menor sentido. Como é? Os mongóis não feriram os meus homens. Deram comida. E era boa comida. Não é à toa que estavam cantando. Agradeça por estarem seguros. Por que diabos os mongóis os alimentariam? Talvez quisessem algo em troca. Obrigado, Jin. Meus homens são tudo para mim. Certo, homens! Aos cavalos! Precisa encontrar a Yuna em Komatsu.